usted quedó rato más de noticia aéreo. Para algún está fresco de la memoria y para otro nan, quizás no. Pero el promé aerolínea aquí en Aruba, taota Air Aruba. Y taota un aerolínea bastante popular de en años 90. Bueno, ya sabrá último el transporte de un de avión de Air Aruba arriba nos carretera nan ajala, mas ya hopi atención. Pero, ¿qué te plan que aparato aquí? ¿Te va a tirar en agua? ¿Te vira un sitio de reproducción de vida submarino? ¿Te va a desamblar el aparato para usar metal para otro propósito? ¿O lo cumple con otra idea? Prometo que nos va a contestar tu pregunta aquí. Laga nos corda un tiki de Araruba. Tawai Roskin, Peter Luke Hong, Henry Coffey. O nome é que seguro nunca lo olvidado no mundo de aviação aqui na Aruba. Mirando que trio que estava atrás de companhia Air Aruba e a primeira companhia aérea local, que começou net depois de status aparte. Air Aruba começou a operar em setembro de 1986 como uma companhia que fazia ground handling para a maioria aerolínea na Aruba. Dois anos depois, riba dia 18 de agosto, Air Aruba faz seu primeiro voo comercial com um avião tipo YS-11 turboprop para assim começar a voar entre a isla de ABC e também Caracas, Venezuela. Dentro do transcurso de anos, a companhia aérea aqui a expandir sua ala para diferentes destinações do Caribe, maneira República Dominicana e San Martín e outras regiões, maneira América e Suramérica. Analisando o mercado, não atarda muito para Air Aruba escolher para destino na mais leu ainda, maneira Holanda e Alemanha. O voo não começou inicialmente em cooperação com Air Holland e, dentro do curso de anos, essa que vem cai completamente voo de Air Aruba mês. Estava tão necessário para a companhia aérea assim cambio de modelo de avião. A expandir para diferentes aviões, tipo Boeing 727, 737, 757 e até 767. Na dado momento, a flota de Air Aruba a conta com 22 aviões. Air Aruba posteriormente tem diferentes partners estratégicos, maneira Acerca Airlines, Continental e KLM e outra companhia aérea. Pero, desafortunadamente, a glória de companhia aérea aqui chega muito rápido na seu fim. Como consecuencia de dificultad financiera, Mestra declaró a compañía bancarrota y día 23 de octubre de año 2000, Air Aruba a suspender su operación. Después de cinta para hopi año con su jala en corta, ya sabrá a transportar un de avión de flota de Air Aruba para tener un propósito nuevo. La trata aquí de avión Prikichi, modelo MD-9030. El alanta fuera de área de Prikibos, o destino final Santa Cruz, sem escala. Aqui, o arme aparato que back em sua forma original com a ideia para cumprir com uma meta particular. O que é isso que você disse, não? Boa noite, nós temos em estúdio e dois novos de avião que Air Aruba usa. Um avião tem valor histórico de aviação local. Mas França está conversando com ele para conhecer mais detalhes de plano que tem para Prikichi. Adelante, Franci. Well, boa noite, Dinchi. Mas obrigado por estar conosco. Boa noite. Conta-nos um pouco mais de Prikichi. Me te seguro que sabe que é um tópico que te toca. Hope de estar que mirando-nos no momento aqui. Já tem hope que está emocionalmente pegado com a aerolínea aqui. E está hope contento de entender que o avião tem um dono novo. Welcome, seca-nos. Boa noite. E conta-nos o que está o plano com Prikichi. Prikichi é que está um plano de 7 anos passado. Nós decidimos que nós vamos comprar o avião, porque nós estamos na mesa está reciclando o cabo. Então, passamos a guardar a fuselagem e a história de Aruba. Nós decidimos de comprar, guardando a chance para transportar ele. Oh, mas é uma maneira que um auto vai comprar, que é mais fácil mesmo, mas é um avião hobby grande, maneira que nós estamos mirando, tem a imagem que está difícil para transportar isso aqui. Sí. De onde sai a ideia ou o plano especial para comprar um aparato assim aqui? Não, todo dia você pensa, ei, me está bailando, me está comprando um avião, tá coisa que vai? Nós estamos brainstormando em família, que coloca um bom business plan, para algo diferente na Aruba. Okay. Então,
Um sobrinho de mim, a brinca ideia, comprou um avião. Espera aí, comprou um avião, está difícil para agora. Não está algo que está assim, não é fácil. Correto. Até agora, uma roupa e biame, então ela pensa em riba e sei, focus, riba e sei. E também, agora nós, um dia nós logramos a chance para comprar e avião. E também já estava dentro do processo acaba de reciclar. Então, o avião que o rabo aborto que está. E agora, como eu comprei, o rabo estava dentro de um fiocante meio de lã de caba. Então, eu estava muito contente com o por a escapa e o avião aqui. Mas depois estava o processo de por a tricecas. Ofrecia um terreno ideal para ele. Mas estava muito difícil para ir. Então, depois de tanto tempo, o avião decidiu que estava na minha casa. E você vai, e agora nós decidimos que estava na casa, na minha casa, me tem que ir. A banda de avião era a rouba de uma história bonita que nós resumimos o rato passado. Sim. Mas tem um sentimento com ele também. E até essa batalha, o uniforme para mostrar, não está evidente na aula, de era a rouba. Que intenção, como bem você está pegando com a história de Araruba? Conta-me o que você é. Eigenlijk, a mim mesmo, não estava muito pegando com Araruba, mas sobre que eu tenho um coletor de antiguidades. Ok. Eu tenho um caso de estilo Pio, que está no museu, de maneira de Pisa. Então, depois de você, eu tenho uma pessoa com a. Passamos a um meneer Johannes Likker, uma pessoa que tem 80 anos acaba, então estava a colecionar artefatos e tem biblioteca de coisas de luchtvaart, okay. Então, de aviação. Então, agora, para não haver perdido também, então, decidi como está comprando, então, nós estamos pensando em fazer ele para um style de luchtvaartmuseum, um museu de aviação. Correto. Com parte da coleção é agora de Com parte da coleção e com parte que eu não por vai sinta como arriba de um avião. Uau. E about também. Great. Lamentavelmente, nos tempos está mais curto como esse, mas me está curioso passar tá com o transporte, vai você está mostrando roupa difícil. Estava tá roupa difícil. Ok. Da pensei que me está querendo relatar da sete anos também. Seguro, não? Me está dando um danke na meneer Anthony Dijkhoff, de ID Transport, um meneer que não alaga nada. Ningún atrás. No, ningún obstáculo llega a ese calle. Tremendo. Entonces, ella hace su trabajo. Ella piensa que es un challenge para ella y con su team. Entonces, me quiero agradecer también para poder llegar a mi casco y avión. Wow. Pues ahora, arriba camina, esta va a te mostrar well. Fácil. Pero llega el caso en la tarde. No, well, mira, quiero nos puedo compartir con nuestro televidente, en cubo primo Michael te trabaja con nosotros, aquí en la parte de Team G5, y la contame más detalles que dentro del transcurso de nuestro noticiero nos va a contar más, conta vayendo con el proyecto aquí y el desarrollo final nos espera de poder mostrar a nuestro televidente, en ya comenzar con nuestra lanta, una curiosidad, pisar y fona, para mirar aquí que todo va a pasar, es hora con Priquichi. Masha, danke por aceptar nuestra invitación y bien contarnos un tiki de gente del proceso aquí y manera para mencionar nuestra pequeña. Queda pendiente. Sempre na boa ordem, Franci. Ronnie? Aqui, Franci. Opa, interessante mesmo.